Podemos? Pode. Ok. Havendo o número regimental, declaro aberta a 24ª reunião da Comissão Parlamentar de Inquérito, destinada a investigar a prática de atos ilícitos e irregulares no âmbito da empresa Petróleo Brasileira S.A., Petrobras, entre os anos de 2005 e 2015, relacionados a superfaturamento e gestão temerária na construção de refinarias no Brasil, a constituição de empresas subsidiárias e sociedades de propósito específico pela Petrobras com o fim de praticar atos ilícitos, ao superfaturamento e gestão temerária na construção e afretamento de navios de transporte, navios plataforma e navios sonda, a irregularidades na operação da Companhia 7 Brasil e na venda de ativos da Petrobras na África, CPI Petrobras. Memorando encaminhado pela diretoria do Departamento de Comissões da Câmara dos Deputados, com complementação de informações da diretoria da Coordenação de Comissões Temporárias, informando os procedimentos adotados para o funcionamento da CPI visando a segurança e auditagem dos documentos sigilosos. Informa-se a instalação na sala de consulta da CPI de câmera de monitoramento de vídeo, computador de uso exclusivo dos senhores parlamentares credenciados, que terão acesso à rede interna mediante cadastramento a ser realizado na secretaria. Além disso, a sala cofre do DECOM foi restaurada com vistas a viabilizar a guarda de documentos sigilosos recebidas pela CPI. Ordem do dia. A presente reunião destina-se à audiência pública para a tomada de depoimentos com a presença dos senhores José Ricardo Nogueira Breguiroli, funcionário da Construtora OAS, convocado pelos requerimentos número 44/2015, de autoria dos deputados Carlos Sampaio, Antônio Embaçaí e delegado Valdir, 147/2015, de autoria dos deputados Ivan Valente e Edmilson Rodrigues, e 607/2015, de autoria dos deputados Celso Pancera, Carlos Marum, Darciso Perondi, Edio Lopes e Lelo Coimbra. Também a oitiva de Matheus Coutinho de Sá Oliveira, diretor financeiro da Construtora OAS, convocada pelos requerimentos números 44/2015, de autoria dos deputados Carlos Sampaio, Antônio Embaçaí e delegado Valdir. Número 148/2015, de autoria dos deputados Ivan Valente e Edmilson Rodrigues. E 607/2015, de autoria dos deputados Celso Pancera, Carlos Marum, Darciso Perondi e Lelo Coimbra. Examinando os requerimentos de convocação para essa sentada e considerando a condição de presos em regime domiciliar, que ora se impõe a todos os depoentes em virtude de decisão proferida pela segunda turma do Supremo Tribunal Federal, informo que estes serão ouvidos na qualidade de investigados, sendo-lhes garantidos os direitos constitucionais de permanecer em silêncio e não prestar o compromisso de dizer a verdade. Nesse sentido, é também decisão proferida pelo juiz Sérgio Moro, responsável pelos processos que respondem na 13ª Vara Federal em resposta a requerimento formulado pela CPI. Convido, então, o senhor José Ricardo Nogueira Breguiroli a tomar assento à mesa. Ele está, Manuel, como investigado, né? Como investigado. Obrigado. Está sem açúcar? Sim. Então segue aqui. Aí 11 horas tem a administrativa. Como investigar? Pode dar rolo com os dois de ontem, que era testemunha, né? Xaim. Não tem que fazer o juramento, né? Esse aqui não tem que fazer o juramento. Não. Não.
senhor, vão aprovar o quê? 5 anos? Não tem reeleição, tem que ser 5 anos, né? Não, mas eu vou votar em 5 anos. 5 anos para prefeito, governador e presidente, sem reeleição. Sem reeleição, irmão. Valeu. Tem que ter a... os advogados. Bom dia. Manuel, tudo bem? Não, você quer sentar? Comunico que o senhor José Ricardo Nogueira Breguiroli se faz acompanhado dos seus procuradores e advogados constituídos, Juliano Breda, OAB-PR 25717, e Bruno Menezes Brasil, OAB São Paulo 99522. Advirto a Vossa Senhoria que Vossa Senhoria será ouvido na qualidade de investigado, tendo em vista não só o teor dos requerimentos aprovados, como também a decisão do juízo da 13ª Vara Federal do Paraná, sendo-lhe garantidos todos os direitos constitucionais inerentes à sua condição, inclusive de permanecer em silêncio e ser assistido pelo seu defensor constituído. Entretanto, informa a Vossa Senhoria que a sua colaboração para a elucidação dos fatos certamente terá efeito nas conclusões desta CPI e que a versão apresentada nesta assentada poderá atrair para a Vossa Senhoria outros benefícios que a lei lhe garante. Peço atenção dos senhores e senhoras para as normas estabelecidas no regimento interno da Casa. O tempo concedido ao convocado será de até 20 minutos, prorrogáveis a juízo da comissão, não podendo ser aparteado. Os deputados interessados em interpelá-lo deverão inscrever-se previamente junto a essa secretaria. Passa a palavra, então, para o senhor José Ricardo Nogueira Breguiroli pelo tempo máximo de 20 minutos. Bom dia. Por orientação dos meus advogados, eu vou permanecer em silêncio aí para todos os questionamentos. Com a palavra, o relator, deputado Luiz Sérgio. Senhor José Ricardo, a decisão de ficar em silêncio, se a sessão for uma sessão fechada, sem a presença da imprensa, apenas com os deputados, Vossa Senhoria, dependendo da pergunta, estaria disposto a colaborar com essa CPI ou a decisão de se manter em silêncio é uma decisão que, mesmo com a sessão sendo fechada, só com os deputados, se manteria? Por orientação aí dos advogados, eu vou permanecer em silêncio, mesmo com a sessão fechada. Senhor presidente, o senhor José Ricardo é investigado, está optando pelo direito constitucional de se manter em silêncio. Como é uma... Presidente, peço que o relator fale mais alto, não dá para ouvir aqui. É que eu tenho que chegar mais perto aqui do... A decisão do senhor José Ricardo é uma decisão de se manter em silêncio. Ele está na condição de investigado. Se mantendo em silêncio, não contribui em nada para o trabalho desse relator. Assim sendo, mantendo a mesma posição que tive em relação às pessoas que optaram pelo silêncio nas sessões anteriores, eu solicito ao presidente que dispense o senhor José Ricardo. Bem, antes de dispensá-lo e, mais uma vez, fazendo um apelo que já foi colocado pelo deputado Luiz Sérgio, eu indago o doutor
Já Ricardo Nogueira Breglode, se não haveria possibilidade de vossa senhoria responder indagações, sendo uma sessão secreta, sem a presença de imprensa, apenas deputados. Então, se seria possível. Não, por orientação dos advogados, eu vou permanecer em silêncio mesmo. Bom, em assim sendo e procedendo como tem procedido o presidente Hugo Mota, eu dispenso a presença do senhor José Ricardo Nogueira Breglode e convoco imediatamente o senhor Matheus Coutinho de Sá Oliveira. É que o Ivan Valente quer fazer uma reunião. Sim. Da questão Kroll. Nossa, é Kroll. É. O tema é reservado aos parlamentares, o tema é Kroll. O que eu vou anunciar aqui no final? Polícia Brasileira. Além dessa de 11 horas, tem alguma coisa? Não, para a próxima semana? Não. Tem, próxima semana tem. Dia 2, né? O próximo seria dia 2, né? São esses dois aqui. Vai pegar uma viagem boa, viu? A gente se perde. Muita gente quer pegar essa viagem. Mas essa é... Bem, já com a presença do senhor Matheus Coutinho de Sá Oliveira, diretor financeiro da construtora OAS, convocada pelos requerimentos número 44, da autoria dos deputados, repito, Carlos Sampaio, Antônio Bassaí, delegado Valdir, e também de requerimento de autoria dos deputados Ivan Valente, Edmilson Rodrigues, e Celso Pancera, Carlos Marum e Darciso Peronde,
Eu advirto a Vossa Senhoria que será ouvido na qualidade de investigado, tendo em vista não só o teor dos requerimentos aprovados, como também a decisão do juízo da 13ª Vara Federal do Paraná, sendo-lhes garantido todos os direitos constitucionais inerentes à sua condição, inclusive o de permanecer em silêncio e ser assistido pelo seu defensor constituído. Entretanto, informo a Vossa Senhoria que a sua colaboração para a elucidação dos fatos certamente terá efeito nas conclusões desta CPI e que a versão apresentada nesta assentada poderá atrair para a Vossa Senhoria outros benefícios que a lei lhe garante. O senhor Matheus Coutinho de Sá Oliveira encontra-se assistido pelos advogados Juliano Breda, OAB PR 25717, e Bruno Menezes, Brasil, OAB São Paulo 1999522. Passa a palavra para o senhor Ricardo Matheus Coutinho, pelo tempo de até 20 minutos. Primeiro quero dar bom dia a todos e, conforme a orientação do meu advogado, vou ficar em silêncio. Com a palavra do deputado Luiz Sérgio, relator. Senhor Matheus Coutinho, eu lhe faço uma pergunta, que se a sessão for uma sessão restrita, com a presença apenas dos parlamentares, se Vossa Senhoria, nesta condição, estaria com a disposição de contribuir, colaborar com essa comissão parlamentar de inquérito. Senhor deputado Luiz Sérgio, eu tenho um enorme respeito pela casa e pelo trabalho que o senhor e os outros deputados fazem, mas por orientação dos meus advogados, eu vou permanecer em silêncio. Senhor presidente, o silêncio... Pela ordem, senhor presidente. Só assim que termina. O silêncio não contribui, não acrescenta, não esclarece e não ajuda essa relatoria em nada, mantendo a linha que venho adotando em todos que chegam aqui, enquanto investigado que opta pelo direito constitucional ao silêncio, eu solicito que nós possamos dispensá-lo para que as outras atividades que já nos absorvem bastante na Câmara, que acredito ser mais produtiva, que nós possamos participar. Solicito a dispensa, senhor presidente. Pela hora, presidente. Pela hora, deputado Ivan Valente. Presidente, o que eu entendo é o seguinte, mas a CPI não pode continuar tendo uma postura oscilatória, entende? Em que ela, em Curitiba, nós resolvemos ouvir todos, mesmo os que chegaram com a mesma posição, exercendo o seu direito constitucional. Depois nós ouvimos, dispensou o presidente, monocraticamente dispensou, inclusive o presidente da OAS, o senhor José Aldemário. Naquele momento eu não estava aqui, mas eu sou contra essa dispensa. E ontem nós ouvimos vários depoentes que se recusaram a falar, mas mesmo a recusa, entende, às vezes pode revelar coisas. Eu sou a favor da gente adotar uma postura única, entende? Então, eu não concordo com a dispensa antecipada de nenhum depoente. E quero, eu, como sou convocante, quero falar. Muito bem. Vossa Senhoria já tinha, Vossa Excelência tinha colocado essa questão de ordem em audiências anteriores e já foi também vencida pela posição do presidente Hugo Mota, que entende que na condição de investigado não se deve prosseguir a oitiva, até porque em nada redundará. Foi a colocação feita pelo nosso presidente Hugo Mota. Ontem, na sessão com a família, membros da família Chaim, a situação era distinta. Eles estavam aqui como testemunhas. Aqui estão como investigados. Não é a compreensão que eu tenho. Eu acho que o senhor Chaim, a família Chaim, também estava na condição de investigado. Isso foi uma interpretação da presidência. Okay. Eles estão sendo processados também. Muito bem. Então, eu entendo que nós não temos que
dispensar automaticamente ninguém aqui, entende? Porque ele precisa ser ouvido. Ah, isso será decidido por cada deputado que não quiser ouvir, que não quiser falar, mas não pode ser uma decisão monocrática da presidência. Senhor presidente. Senhor presidente. Presidente, só um minutinho, senhor presidente. Pela ordem. Pela ordem, uma questão. Pela ordem, deputado delegado Valdir. É, uma questão muito simples, senhor Matheus Coutinho de Sá Oliveira, seu advogado, seu nobre causídico. Muito simples, o senhor vai se permanecer ao silêncio, é um direito constitucional assegurado às pessoas que estão sendo ouvidas aqui. Mas eu gostaria de dizer, o senhor foi ouvido em juízo. O senhor só reitera que o senhor. Pelo menos reitero que o senhor prestou em juízo essa informação. É possível isso, doutor? Só reiterar o que foi falado em juízo? Reitero, está aqui, nós temos o depoimento dele em juízo. Reitero que falei em juízo, ou nem isso, doutor? Foi uma carta, né, que foi encaminhada, né? É, reitera só os termos da carta? É possível isso, doutor? Só reiterar os termos da carta? Eu já estou por satisfeito, porque ele já falou o que tinha que falar. Ele só reitera, então, o senhor só reitera a carta? É possível? Só ligar. Reitera a carta, nobre deputado. Muito obrigado. Deputada Elisiane Gama. Acerca da carta, acho que seria até interessante, delegado Valdir, que Vossa Excelência pudesse até compartilhar conosco essas informações e ler, não é? Eu acho que seria interessante, inclusive, para a gente ter mais elementos e informações sobre isso. Mas, presidente, eu também quero trazer aqui a nossa preocupação, que tem sido constante. É uma questão de lógica. O que é que o presidente tem argumentado que se refere à questão da dispensa daqueles que estão na situação de investigados? Seria dar mais celeridade aos trabalhos da CPI. Ótimo. Se é isso, então vamos ter um aproveitamento diferenciado. Logo nas primeiras horas, isso já foi colocado aqui, geralmente o advogado dos convocados já informa a disposição dos convocados de não falar. Então, eu acho que seria de bom grado para todos nós a gente tentar transformar essas reuniões em deliberativas, essas audiências em deliberativas, porque aí sim, presidente, nós não vamos caminhar. O que acontece? A gente vem aqui, nós temos dois convocados, os dois são dispensados imediatamente e a gente acaba, a coisa está ficando esvaziada. É só olhar aqui para a CPI, os deputados não estão mais nem tendo interesse de chegar aqui mais cedo para poder fazer um trabalho mais intenso. Então, ou a gente parte para insistir nas perguntas e tentar arrancar dos convocados alguma resposta, ou então vamos transformar as reuniões nessa sistemática. A gente inicia, não falou, vamos transformar em deliberativa. Nós temos aqui dezenas de requerimentos que nós precisamos aprovar, presidente. Por exemplo, a OAS. A OAS é um caso emblemático. Todos nós aqui sabemos a situação da OAS. O que foi agora liberado, agora há pouco, se encontrou 26 vezes com o IUSEF. O senhor Matheus teve seu cartão de visita encontrado lá no escritório do IUSEF. Amigo íntimo, presidente da OAS, do ex-presidente Lula, não é? Possivelmente aí foi quem participou, inclusive, de reforma de seu CIS. Quer dizer, nós temos informações tão importantes para a gente aprofundar e a gente não consegue, porque a gente não consegue ouvir e nem consegue fazer a aprovação desses requerimentos. Então, eu quero pedir a Vossa Excelência que, se o objetivo é celeridade, então vamos dar celeridade, porque senão passa para nós a impressão de que está querendo blindar, especialmente os empreiteiros. Então, eu não estou afirmando, presidente, eu estou apenas fazendo aqui uma ilação que pode surgir naturalmente. Ou a gente parte para uma lógica dos trabalhos da comissão, ou então a gente vai cair no descrédito, mais ainda do que realmente uma CPI já é descredibilizada na sociedade brasileira. Agradeço ao deputado Elisiane e passo a palavra para o relator Luiz Sérgio. Primeiro, eu defendo que o convocado venha aqui e coloque de forma bem clara. Imagine se iniciasse a sessão, o presidente ou o relator comunicasse ao plenário que conversamos com o advogado afirmou que o depoente não iria falar e, por isso, nós resolvemos dispensar. Se dispensar aqui na frente de todos vocês já dá uma polêmica, imagine dispensar conversando na secretaria da comissão. Isso seria, a meu ver... Eu não estou fazendo essa defesa, deputado. Eu não estou defendendo isso. É o que eu compreendi. Não, senhor. Vossa Excelência... Depois, senhora...
Depois Vossa Excelência pode pedir. Foi o que eu compreendi. Então, a opção constitucional de não falar, o depoente tem que vir aqui e colocar de forma clara, transparente, diante de todos. Esse é um dado. Segundo, a dinâmica da CPI, evidentemente, que vai nos colocando diante de algumas realidades. A experiência mesmo de Curitiba e a experiência ontem aqui dos membros da empresa Chaim, numa sessão que se prolongou por várias horas, em que eles optaram pelo direito constitucional de não falar, nada acrescentou, nada esclareceu. Nós saímos daquela reunião do mesmo jeito que entramos, com exceção dos discursos que foram feitos pelos parlamentares, que é um direito também dos parlamentares. Então, a minha posição é uma posição que não se trata de blindagem, é uma questão prática. Uma questão prática. Eu defendo que, mesmo as pessoas que cheguem aqui como testemunha, que optarem pelo direito constitucional de não falar, para que nós possamos ganhar tempo, objetividade, eu defendo a dispensa de todos. Não, presidente, só um esclarecimento, eu não estou fazendo essa defesa. Eu estou ao contrário, eu estou dizendo que, diante de, por exemplo, nós temos agora, presidente, aqui, nós poderemos deliberar agora e transformar essa sessão em sessão deliberativa. É uma decisão da presidência, Vossa Excelência está investido de autoridade, presidente. Então, nós poderíamos transformar. É essa a minha sugestão. Se o depoente não vai falar e a sistemática, o rito adotado pelo presidente é de dispensa, então vamos otimizar e vamos transformar essa sessão em deliberativa e aprovar os requerimentos. Compreendo a preocupação de Vossa Excelência, que tem se comportado, se conduzido de forma exemplar aqui durante o trabalho da CPI, mas nós não podemos transformar essa sessão em deliberativa. Ela não foi convocada para tal. E temos, inclusive, deputada Elisiane, às 12 horas... Presidente, já fizemos isso aqui outras vezes, meu presidente. Vossa Excelência sabe disso. Nós fizemos na última... Foi diferente. Não, presidente, deputada Elisiane, por obséquio, nós temos às 11 horas programada uma reunião interna da CPI, que foi anunciada, inclusive, ontem pelo presidente Hugo Mota. Solicitada até por Vossa Excelência para que a gente pudesse adiantar não apenas essa questão da convocação de uma reunião com caráter deliberativo para examinar novos requerimentos, como também já foi até anunciado pelo próprio presidente Hugo Mota a questão de começar a fazer as acareações. Então, nós vamos, assim que encerrar essa reunião, fazer uma reunião interna administrativa da CPI com esse caráter que tanto preocupa a Vossa Excelência. Com a palavra o deputado Ivan Valente. Então, presidente, eu inclusive, na questão colocada pela deputada Elisiane, eu preferiria que a reunião da CPI ela fosse fechada, mas aqui, no plenário. Não, porque lá na sala da presidência da CPI não cabe 12, 10 deputados. Então, aqui, qualquer deputado pode chegar, participar na reunião. A gente fecha a reunião, se for o caso, né? E podemos discutir. Em segundo lugar, presidente, eu queria colocar ao relator... Seguinte, não é real, veja, nós temos que ter racionalidade. Ontem convocaram 5 pessoas da família Chaim, todos eles têm envolvimento. No entanto, né, nós estabelecemos uma ordem em que o último a ser ouvido foi o presidente da Chaim. Eu nunca vi isso, entende? Tem que ser o primeiro, quer dizer, o cabeça da questão. Nós fomos gastando tempo, cansando o plenário e a todos, e foi na última hora, na pergunta que eu fiz a ele, que foi um momento que ele vacilou, que ele consultou os advogados para saber se ele podia falar, se ele tinha sido convidado ou convocado para uma sessão da Câmara, atendendo a uma convocação da ex-deputada Solange Almeida, na Comissão de Seguridade Social da Câmara, em 2009, para falar sobre uma pequena central hidrelétrica de Rondônia, que envolvia o presidente da Chaim. Foi na última pergunta que ele vacilou, entende? Que ele consultou os advogados e depois falou, não, por hora isso já tem um significado, ou seja, ele esteve aqui falando. Então, é algo que a gente, como
CPI, como investigador, nesse caso aqui, o que é o papel da CPI, é ter que tentar extrair. É lógico que a gente não vai ficar batendo. Ontem o que aconteceu foi o contrário. Né? Nós colocamos 4 da família como uma orientação, deixamos para o final o outro, quer dizer, não há racionalidade. É diferente. Então, deputado Ivan Valente, ontem foi uma sessão que demorou-se horas e horas e praticamente não se teve uma resposta sequer de 4 depoentes. O que certamente iria se repetir aqui. Eu quero dizer que eu estou mantendo a diretriz que eu entendo correta do presidente Hugo Mota, que acolhe a proposta do relator Luiz Sérgio, e nesse momento eu estou dispensando a presença do senhor Matheus Coutinho de Sá Oliveira, sob protesto do Ivan Valente, convidando os membros da CPI para às 11 horas, na sala de reunião da Secretaria da CPI, fazer uma reunião de caráter administrativo. Deputado delegado Valdir. Senhor presidente, eu percebi que essa semana e um pedaço da semana anterior foram muito improdutivas. Nós tínhamos aqui pessoas que vieram vir, amparadas por decisões judiciais ou pelo novo método, pela nova decisão do nosso presidente Hugo Mota. Considerando que a secretaria já sabe previamente, né, das pessoas que vão falar ou não, eu sugiro que a secretaria tome as providências para que a gente passe a ouvir aquelas essencialmente aquelas pessoas que queiram falar as delações premiadas, que sejam trazidas, mas num evento muito rápido e que a gente aproveite mais, porque o prazo está se exaurindo da conclusão dessa CPI e ela me parece que chegou num ponto onde não está trazendo os resultados desejados, nem para nós que estamos aqui nos preparamos, nem para a imprensa, nem para quem estamos assistindo nesse momento. Fica parecendo que nós estamos protegendo os empreiteiros e a gente não quer passar isso para a sociedade brasileira, né, que fizesse o agendamento, por exemplo, do senhor Matheus, mas que nesse hoje já estivesse agendado mais 2 ou 3 pessoas que já prestaram colaboração premiada ou outras pessoas que tenham pretensão de contribuir, porque o restante da agenda de hoje acabou e isso foi uma tônica durante essa semana. Era essa a minha sugestão, deputado, mais uma vez, Valdir, senhor presidente. Nós estamos encerrando na próxima semana uma rodada em que os empresários que estão sob a condição de prisão domiciliar estão sendo todos eles convocados, que era inclusive uma solicitação dos membros desta CPI, que a gente fizesse uma rodada com bastante intensidade para que se pudesse trazer para a CPI todos aqueles que estão sob senhor prisão presidente domiciliar. Nós estamos encerrando, meu deputado Carlos, nós estamos encerrando essa rodada na próxima semana. Foi anunciado aqui já pelo nosso presidente Hugo Mota que após o encerramento dessa rodada nós iremos iniciar as acareações e também fazer reuniões também deliberativas para que possam ser examinados novos requerimentos. Portanto, nós estamos cumprindo a nossa tarefa dentro da normalidade. Não entendo, evidentemente, que a gente estaria postergando qualquer iniciativa importante para o bom desempenho dessa CPI. Agora, se o depoente vem aqui e com base na Constituição, que lhe assegura o direito de ficar em silêncio, realmente a gente não pode extrair nenhuma informação adicional. Deputado Carlos. Presidente, bom dia a todos. Deixa eu lhe falar. A reunião que vai acontecer às 11 horas, como colocou o deputado Ivan, acho que seria providencial que nós providenciássemos um ambiente que pudesse comportar, que nós vamos estar discutindo, vai estar sendo discutido as diretrizes, não é isso? É isso, Um redirecionamento de qual... E a questão também do contrato com a CROC, foi a solicitação do deputado Ivan Valente, especificamente a questão do contrato com a CROC. É especificamente o contrato? Não, isso é claro que vai se abrir para outros itens também, mas esse é o principal tema. É porque, na verdade, fica esquisito, soa muito estranho, por exemplo... Como foi colocado ontem, 5 depoentes e o presidente daquela instituição ser o último a ser ouvido. Não soa muito bem, entendeu? Então, eu penso que nessas diretrizes, eu acho que nós poderíamos dar um ordenamento, nós poderíamos trabalhar melhor essa questão. Você ouve a base da companhia, mas aí deixa o dirigente para falar por último. Quem nos assiste, quem não soa muito bem... Quer dizer, você
Precisa dar uma, não precisa dar uma escalada na pirâmide, mas fazer a ordem inversa. Isso é até questionável, que se de repente os subordinados ao presidente da companhia falassem alguma coisa, poderia trazer mais dificuldades para o presidente no final. Então, é uma coisa questionável, claro que deve ser levado em consideração essa colocação de Vossa Excelência, mas, de qualquer sorte, o fato já ocorreu. Isso não entraria nas diretrizes da reunião das 11 horas? Não, nós vamos tratar, claro, que qualquer assunto deve estar aberto. Agora, basicamente, deputado, seria a questão do contrato com a Acrol, que vários deputados desejam conhecer a evolução, o progresso, quem está sendo investigado, o que é que está acontecendo, fazer sugestões para incluir novos investigados, como ontem até durante os depoimentos com a família Chauim, ficou claro que era importante que essa família, as empresas e pessoas físicas pudessem também ter rastreado as suas contas no mercado brasileiro e no sistema internacional. Esse é um caso que certamente vai ser colocado durante a reunião das 11 horas. Presidente. Só um minuto. Presidente, só para concluir. É porque realmente essa nossa reunião, eu penso que essas oitivas, elas poderiam ser dar um resultado melhor. É por isso o motivo da nossa intervenção. Muito obrigado. Nós estamos, como eu disse aqui, nós estamos encerrando na próxima semana essa temporada, vamos dizer assim, de oitivas dos empresários que tiveram prisão domiciliar, que foi uma pressão, uma solicitação de todos os membros aqui desta casa, né? Lamentavelmente, eles não se colocam arguindo o direito constitucional de ficarem em silêncio. Muito obrigado, deputado Valdir. Presidente. Delegado Valdir, depois deputado Arnaldo. Senhor presidente, eu gostaria de saber se a secretaria pode informar se já chegou a autorização para a gente ter acesso às investigações que estão ocorrendo no STF em relação aos agentes políticos. E se se chegou ou não essa autorização, gostaria de deixar a sugestão, como nós já ouvimos o presidente Eduardo Cunha dessa casa, que como nós temos aqui alguns parlamentares envolvidos, que a gente passasse também essa fase, porque eles estão muito próximos daqui, e eu acredito que nós temos interesse nessa investigação também, de trazer esses parlamentares para que eles possam esclarecer esses fatos. Já que esses empreiteiros não querem falar, pode ser que os nossos agentes políticos tenham esse interesse. Então, deixo essa minha preocupação já, considerando que esses, alguns empreiteiros não querem falar, né, e nós temos, precisamos desses documentos do STF, para que a gente tenha embasamento para questionar os agentes políticos. Então, eu sugiro a Vossa Excelência que siga esse caminho também, encerrando os empreiteiros, acariações, que a gente comece a ouvir os agentes políticos também, que existe, me parece, um adiantado já no STF, na investigação pela Polícia Federal, ó, neste momento. Obrigado, senhor presidente. Presidente. Agradeço, deputado delegado Valdir. Deputado. Lembrando, delegado Valdir. E eu. Que todas. Desculpe. Todas. Pois não, presidente. Com licença, primeiro, deputado alfabetizar. Precisa falar para o Ivan, depois você me dá. Continua. Só para esclarecer que nós entramos, as convocações de todas as pessoas envolvidas na Lava Jato foram protocoladas, convocatórias, que inclusive todos os com mandato político ou não, entende? Políticos estão protocolados, e nós não ouvimos nenhum ainda aqui, como convocado, nenhum. É necessário que a gente faça, nessa reunião de hoje também, um cronograma de audiência de políticos envolvidos. Por quê? Porque vai passando a impressão de que a CPI não quer lidar com esse assunto. Entende? Só com, vamos lidar com as empreiteiras, com os operadores e tal. E quando se trata de verificar se há envolvimento do próprio Poder Legislativo, de membros do Poder Legislativo, nós vamos empurrando com a barriga. Não tem um só requerimento aprovado nessa direção, que é uma das questões que eu vou propor hoje na reunião às 11 horas. Senhor presidente, eu só queria fazer a diferenciação entre o que aconteceu ontem, o que aconteceu hoje, por exemplo, com a AS. Ontem, na subrelatoria que está sob minha responsabilidade, os advogados tentaram, através da decisão do Supremo Tribunal Federal, impedir que os seus clientes viessem depor. O advogado, inclusive, chegou a dizer: o senhor tem que fazer o que foi feito com os outros pensados. Eu falei: não, não tem que fazer nada, é fazer o que eu acho que deve ser feito. E por terem ido ao Supremo, vão ter que se expor aqui. Então, essa foi a diferença entre hoje e ontem. O de hoje veio aqui, usou o direito constitucional a ficar calado, mas não foi ao Supremo para tentar impedir que o Congresso fizesse a sua parte. Por essa diferença fulcral entre o caso da Chaim, o caso da OAS, o caso da Angevix
e o caso de outros que foram dispensados por terem declarado essa condição. Mas aquele que se declara constitucionalmente calado, na verdade vai dar aso aqui no nosso relatório, toda questão que pudesse ser imputada será imputada. Eles não tiveram manifestação de defesa porque não quiseram. Então, certamente, serão carregadas as tintas contra aqueles que se omitiram. Acolho integralmente a colocação do deputado Arnaldo Faria de Sá. Com a palavra, deputado Luiz Sérgio. Em relação à tese aqui defendida pelo deputado delegado Valdir e o deputado Ivan Valente, e quero deixar publicamente aqui minha posição. Há vários parlamentares respondendo a um inquérito do Supremo Tribunal Federal. Esse inquérito pode ser arquivado e eles podem virarem réu. Então, eu entendo que antes de se concluir o inquérito no Supremo, chamar os parlamentares para expor, perguntar, e se esses inquéritos forem arquivados? Então, eu acho que tudo tem o seu tempo. Se eles virarem réu no Supremo, a Casa tem aqui a comissão, a comissão de ética, que será, evidentemente, o fórum adequado para se debater, investigar, apurar, punir ou não aqueles que se tornarem réu num processo no Supremo. Agora, antecipar, quando ainda o que temos é um inquérito, eu não acho justo e, por isso, defendo que, se eles quiserem vir espontaneamente, é uma coisa. Agora, convocá-los, eu acho que também desvirtua o trabalho, porque a gente transforma a comissão parlamentar de inquérito numa comissão de ética antecipada. Eu tenho posicionamento contrário a isso. Pela ordem. Pela ordem, deputado Ivan Valente. Quero discordar radicalmente do relator. Pelo seguinte, nós não estamos aqui só para avalizar as decisões que são tomadas ou pelo Ministério Público ou pela Justiça. A proposta do relator, ela simplesmente afasta a hipótese investigativa, né, da própria CPI. Da própria CPI, então, deveria valer para todos os processos, operadores, os empreiteiros, entende? E políticos envolvidos. Então, o que eu queria colocar é o seguinte, tem parlamentares, inclusive, que nos procuraram, entende? Que eles queriam falar à CPI, independente de se fossem voluntários ou convocados, que eles querem esclarecer, e, no entanto, disseram a eles que eles têm uma deliberação interna, porque não foi tomada aqui coletivamente, de que não é o momento de ouvir os parlamentares. Não, veja, se o próprio parlamentar está se sentindo injustiçado e ele quer vir aqui, mas não voluntariamente, porque aí ele tem que estar sob juramento, que foi o que foi feito aqui pelo presidente da casa, Eduardo Cunha. No primeiro dia ele veio aqui, eu quero ir lá voluntariamente. Ele fez aqui a sua defesa, entende? Sem juramento. Sem submeter a uma arguição que colocasse em dúvida as questões, foi mais um desagravo, é diferente. O parlamentar pode vir, pode ser convocado. Vamos discutir isso hoje lá na CPI. Senhor presidente, eu peço autorização de Vossa Excelência para que a minha patequigrafia as perguntas que eu ia fazer aos dois fujões aí, e dizendo uma coisa importante. Se algum deputado espontaneamente quiser vir, é só o deputado Ivan fornecer à mesa a relação e ele vai ser ouvido. Deputado Arnaldo, entendo que se algum parlamentar não tem na secretaria da CPI nenhum parlamentar que tenha oficializado que queira vir à comissão parlamentar de inquérito. Eu entendo que se eles oficializarem, nós vamos criar as condições, evidentemente, para ele fazer a sua defesa. Ninguém vai se opor a isso. Deputado Assis Peroni, depois do delegado Valdir. Presidente, duas questões. Primeiro, o PMDB está encaminhando as perguntas elaboradas para ficar nos anais. Em segundo lugar, eu discordo frontalmente do deputado Ivan Valente. Ele é trabalhador, ele é sério. Às vezes eu penso que ele quer
estimular a sociedade do espetáculo. Nós temos os nossos deputado, colegas, Vossa Excelência não pode que falar foram isso. Indiciados lá no Supremo. O Supremo vai decidir se vai abrir inquérito ou não vai abrir inquérito. Tá? Está no Supremo. Por que trazê-los aqui? Qual vai ser o resultado positivo? Que elementos nós temos? Vai ser espetáculo. O PMDB não avaliza qualquer tentativa de transformar essa CPI com a CPI do espetáculo. Não concordo. Agora, os colegas lá, indiciados, abertos, inquérito, processo, aí muda. Mas nesse momento é alimentar grande espetáculo. Da presidente, delegado Valdir. Eu não concordo com isso, momento. Não. Delegado Valdir, depois a Vossa Excelência. Eu respeito o nosso nobre relator, deputado Luiz Sérgio, e o grande Peronde aqui que está ao meu lado. Mas aqui ninguém quer fazer circo. O nome dessa investigação, né, lembrando os nobres deputados, é Comissão Parlamentar de Inquérito. E a atribuição dela é investigar, produzir provas contra todas as pessoas que estão sendo investigadas. Esse é o nosso papel. Uma vez que existe uma investigação em curso, um inquérito, né, esse é o nosso papel. Ninguém aqui quer humilhar nenhum colega, ninguém quer fazer circo. Nós estamos aqui para trabalhar. A proposição minha, eu acho que do nobre parlamentar, é apenas trabalhar, é apenas investigar. Só deixar isso claro apenas, senhor presidente. Deputado Ivan Valente. Eu queria, inclusive, sinceramente, repudiar esse tipo de colocação sobre o problema da CPI, CEPAL, com visibilidade. Eu, como membro, eu acho que qualquer membro dessa CPI, pela seriedade, pela presença, pela atuação, é que se verifica se o parlamentar está aqui para ir a fundo na CPI, para investigar. Então, é óbvio que nós não queremos transformar nenhum deputado, inclusive nenhum parlamentar ou senador investigado, em Cristo aqui, ou em vítima. Nós não queremos nada disso. Nós queremos apenas o seguinte: tem uma coisa chamada, deputado Pereira, quem não deve não teme. E se um parlamentar está se sentindo injustiçado, ele pode vir aqui. Fala, eu quero ir aí como convocado, eu quero falar. Entende? E ele acaba falando o que ele quiser. Agora, tem coisas já no inquérito. Tem coisas no inquérito aqui, produzidas pelo Ministério Público, aceitas pelo Supremo Tribunal Federal. Então, o parlamentar também, qualquer parlamentar, não está acima da lei ou de qualquer outro cidadão que vem aqui para ser investigado, seja ele empreiteiro, operador, doleiro, quem for. Então, ele também pode ser ouvido e deve ser ouvido. O que a CPI não pode passar para fora é que existe um espírito de corpo, uma blindagem para que nada aconteça. Porque aí sim, nós não podemos entrar direto no Conselho de Ética sem produzir provas. A papel da CPI é ajudar a produzir provas, não da voz do relator, esperar que o Ministério Público, que a Polícia Federal, que o STF, produzam todas as provas. O nosso papel é avalizar. Não, o nosso papel também é ouvir, investigar e produzir provas. Para isso é abrir a CPI. Muito bem. Concluindo, deputado. Ok, então nós estamos aqui encerrando a reunião de hoje, anunciando que no dia 2, a partir das 9h30, estão previstas as oitivas do vice-presidente da construtora Mendes Júnior, Sérgio Cunha Mendes, e do presidente do Grupo Galvão, Dario Queiroz Galvão Filho. São os dois últimos empresários, até então, na condição de prisão domiciliar. Vamos, então, encerrar a nossa reunião, dizendo que às 11 horas, reiterando que às 11 horas, faremos uma reunião interna da CPI. Muito obrigado a todos. Está encerrada a sessão. Então, uma coisa.